You look more beautiful today. Você sabe o significado de more beautiful? É o comparativo de beautiful e significa mais bonita. Exatamente isso que eu vou te explicar no vídeo de hoje. Como usar comparativos e superlativos dos adjetivos em inglês. E a regra para isso é muito simples. O primeiro que nós vamos fazer é separar os adjetivos em dois grupos. O primeiro de adjetivos curtinhos, com até 2 sílabas, e o segundo grupinho com adjetivos longos, os maiores, com 3 sílabas ou mais. Quando nós queremos fazer o comparativo dos adjetivos curtos, nós só temos que acrescentar 2 letrinhas a eles, as letrinhas E, R. E eu vou te dar alguns exemplos. O adjetivo big, que significa grande, fica bigger than, maior que. Small, que é pequeno, smaller than, menor que. High, que é alto, fica higher than, mais alto que. Mais um exemplo é o low, baixo, lower than, mais baixo que. Então lembra, um adjetivo curtinho, nós acrescentamos as letrinhas ER e já temos o comparativo. E quando for um adjetivo longo, não tem nenhuma alteração nele. Por exemplo, o adjetivo beautiful. Nós só colocamos o more, a palavrinha more, antes do adjetivo. Fica more beautiful, mais bonita. Or expensive, que significa caro. More expensive, mais caro que. Vou te dar exemplo numa frase agora. São Paulo is a more expensive place than my town. São Paulo é um lugar mais caro que a minha cidade. Ou you are more beautiful today than yesterday. Você está mais bonita hoje do que ontem. E agora eu vou te dar uns exemplos de frases com comparativo dos adjetivos curtos. Se eu falo assim, the table is lower than the door. A mesa é mais baixa do que a porta. Or the door is bigger than the chair. A porta é maior que a cadeira. Is bigger than the chair. Viu como é simples o comparativo? Agora nós vamos para o superlativo. O que é o superlativo? É o mais. Por exemplo, the door is the highest thing in this room. A porta é a coisa mais alta nesta sala. Eu já usei e não te expliquei a regrinha. Como é que nós formamos o comparativo dos adjetivos curtinhos? Segue aquela mesma regra. Uma regra para os curtos, adjetivos até 2 sílabas, e outra para os adjetivos de 3 sílabas ou mais. O high, por exemplo, é um adjetivo curtinho. Nós acrescentamos as letrinhas E, S, T e fica the highest, ou mais alto, a mais alta. Ou então, quando eu falo o maior, eu pego o adjetivo big, acrescento as letrinhas E, S, T. The biggest. For example, São Paulo is the biggest city in this country. São Paulo é a maior cidade nesse país. E aí, é a mesma regrinha para os adjetivos curtos. Só coloca as letrinhas E, S, T. E quando nós queremos dizer o maior, o menor, o mais alto, a mais alto, nós temos que colocar o artigo antes. The highest, the smallest, the biggest. E para os adjetivos longos, esses que têm 3 sílabas ou mais, também não tem nenhuma alteração, assim como não tem lá no comparativo. Nós colocamos antes as palavrinhas the most. Então, por exemplo, São Paulo is the most beautiful city in this country. São Paulo é a cidade mais bonita nesse país. Or London is the most expensive place I know. Londres é o lugar mais caro que eu conheço. E é muito simples, então. Eu coloco the most antes do adjetivo e já tenho o superlativo. Não tem alteração nenhuma no adjetivo. Só que é claro que existem sempre regrinhas, né? Exceções para as regras. E eu vou trazer para vocês 2 exceções de adjetivos que não seguem essas regras, para fazer o comparativo e nem o superlativo. O adjetivo good, por exemplo, que é bom, o comparativo do adjetivo good é better than. Então, eu posso dizer, São Paulo is a better place than my town. São Paulo é um lugar melhor que a minha cidade. E o superlativo de good é the best. For example, my town is the best place in this country to live. A minha cidade é o melhor lugar nesse país para se viver.
E o outro adjetivo que foge a essa regra que eu expliquei no comecinho é o adjetivo bad, de ruim. O comparativo to bad é worse than. Eu posso dizer assim, Rio de Janeiro is a worse place to live in than my town. Rio de Janeiro é um lugar pior para se viver que a minha cidade. Só um exemplo. E o superlativo o pior, é the worst. Eu posso dizer assim, Monday is the worst day of the week. Segunda é o pior dia da semana. Tá? Então, lembre-se que a gente tem aquelas regrinhas para o adjetivo curto, para os adjetivos que são longos, mas tem alguns que fogem essa regra, como, por exemplo, esses que eu trouxe, good and bad, ok? E você só precisa praticar, precisa sempre praticar, escrever exemplos, falar esses exemplos para que se torne comum para você. E eu te espero no próximo vídeo. Bye!